Desfruta da viagem. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Siga em frente. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Finalmente chegamos!